Ela acha que já é adulta. Ele parece que nunca cresceu. Ela só quer um pouquinho de atenção. Ele paga tanto mico que chama a atenção de todo mundo. Ela nunca tá satisfeita. Ele tenta agradar, mas só pisa na bola. Ela às vezes fica de saco cheio. Vem aí, A Cara do Pai. Todo domingo, uma história de pai pra filha, pra família inteira. Cara do Pai.